tudo. Quando chego, ela chama a atenção. Porque aqui no baile funk ela é. Eu chamei ela de gostosa e ela respondeu assim: normal. Normal. Elas param tudo quando chega, ela chama a atenção. Porque aqui no baile funk ela é. Eu chamei ela de gostosa e ela respondeu. Boa noite, gente. Caramba, bom demais. Obrigado pelo carinho de vocês. Prazerzão, tô aqui presente, quem me conhece. MC Andinho, ex-Malha Funk. Obrigado pelo carinho de vocês. Um beijo grande. Facebook, MC Andinho, obrigado pelo carinho de vocês, gente. Show.